Começou bem. Ei! É bem fofa, moça. Gostei do óculos, mas também gostei do teu telefone. Che! Até essa criança também tem telefone aqui. Aqui não sei que ele tá como. Ai, desculpa. Moço, faz isso, moço. Calma, coisa na calma. Moço, é devagar, filha. Só vou fazer uma chamada básica, mas tá vendo? Também esse telefone aqui. Moço, não faz isso. Moço, não faz isso. Me faz pecar. Moço, não faz isso. Ontem fui à igreja. Não me... Dá telefone. Por favor, moço. Dá telefone. Por favor. São vocês que morrem. Dá também mais. Não, pode... Tem lá a vida da minha filha, moço. Por favor, não leva. Por favor. Não me faz pecar. Moça. Pode ir embora. Eu vou te porque você é bem feia, assim, não dei conta agora. Pode ir embora, mano. Meu já começou bem. Che! Mais outra casola. Um iPhone na mão. Maca. Vai ser vizinha do Zeidu. Quer a casa dele? Oh, quer a casa do Zeidu? Não é problema, ele também não paga luz nem água. Vai receber daqui a pouco. Estás a ver se deixa cair? Não é nada, isso é para mim bicicleta. Yeah! Escolhe já, começa a fazer pim pam pum nas tuas primas. Cada vai levar um e 10 e duas casas de T3. Olha, para ti eu garanto tudo. Para elas é para pelo menos essas bicicletas de 10 e 20. Essa hora é para namorar. Então, desce. Bom telefone, né? Assim comecei. A trabalhar. Começa a ter hospedaria. No canto aqui da não sei que nem para namorar, no canto das paredes. Como então? Ué. E quem está. Che! Amore! Tá fazendo o que? Não, você é bandida? Sou, e assim pera. Como tu também és bandido. Yeah! Bandida não, essa é a Joyce. Joyce? A Chiqueu, a minha mulher, amor da minha vida. Esse nome é Joyce. Che! Pera, isso não é combina nem nada. Combina? Tá gozado? Te arrebentar. Tem uma cota. Já levaste tudo. Brinca, não brinca. Mas Joyce é o meu nome da bandidagem. Joyce é o meu nome da bandidagem. Qual é o teu nome? Sou Timingo. Timingo não tá bom, fica tira-pica. Timingo. Até que faz sentido. Pela minha atitude mesmo, boa de raça. Mas assim, a honra da casa, pra mim não sou pecar nesse momento. Meus dreads aí estão à espera. E eu estou a trabalhar. Você sabe. Cala a boca. Não fala. Ele está então. Estressado. Mas peraí, vocês se conhecem. Dá esse telefone. Você que me dá esse telefone. Tem mais a roubar. E teu telefone? Aqui tem o quê? Isso aqui estou a trabalhar, filha. Estou a trabalhar. Eu também estou a trabalhar, mas não tens que levar o meu telefone. Você se preocupa com o telefone, filha. Não te deu um ID ano passado. Peraí, desculpa interromper. Um de iPhone. Desculpa interromper. Vou te dar. Cala a boca, espera eu falar com a minha mulher. Amor da minha vida. Sim, moça. Então vou te dar mais telefone, vou dar tudo, filha. Tá mas bem. Tá assim. Tô a trabalhar, já? Tá bom, mãe. Tô a trabalhar. Também tá a trabalhar. Yeah, mas espera, antes de você passar. Oi. Fala. Boa continuação, baby. Bom, assim mesmo, o nosso relacionamento é esse, assim mesmo, tá? Meu roubar, afinal é teu namorado. Pois, é que eu sou a Joyce. Nada, boa, não. Quero um outro fone. Vai buscar um outro fone. Você não tem boa de dinheiro mesmo? Comprar um. Eu tenho boa de dinheiro, boa. Che, pô, se nosso namoro, pô, duas semanas até agora ainda não vi nada, já perdi o telefone e tudo. Assim vou te dar umas quê? Che, boa. Bora. Ué, outro fone.